Já começou? Boa noite. Já estamos no ar, então. Então, muito boa noite e obrigado a todos que estão presentes a esta hora tardia, sexta-feira, antes de um fim de semana, para aproveitar um pouco de ciência. É uma hora tardia para a ciência, mas sempre uma boa hora. Vamos fazer um webinar apanhando o best-of do Congresso Europeu de Reumatologia que decorreu online este ano, mais um dos congressos que não teve presença. E quero desde já agradecer à Sociedade Portuguesa de Medicina Interna, que é o nosso host. Eu sou o coordenador nacional do MEDAI, somos o núcleo da Sociedade Portuguesa de Medicina Interna. E por outro lado, agradecer o generoso patrocínio da Novartis para que isto se pudesse realizar. E, de facto, as necessidades de financiamento dos núcleos estão cada vez mais ligadas ao apoio da indústria. Às vezes não é o melhor para todos, mas é aquilo que nós conseguimos. E, desde logo, este compromisso da Novartis com a formação e com a sociedade tem sido muito importante. Vou apresentar-vos os palestrantes desta noite. Eu separei alguns dos temas deste best-of. Teremos o professor José Delgado Alves, diretamente da área Covid de Cascais, Amadora, em confinamento absoluto, a fazer também uma grande parte desta conferência e a moderar-nos a pessoa mais interessante que vai estar neste panorama, que é a doutora Raquel Faria, e a única que vale a pena ver realmente no computador, e que também terá uma pequena conferência sobre um tema relacionado com o Secukinumab em particular e com os nossos patrocinadores. E sem mais demoras, e se começamos um pouquinho atrasados, vou passar a palavra ao professor José Delgado Alves, que vai iniciar o primeiro tema, o best-of em lúpus e síndrome antifosfolipídico. Ninguém melhor do que eu para apresentar este tema. E a partir de agora deixo a moderação à doutora Raquel, que nos vai animar durante 2 horas. 2 horas, vejam bem, 2 horas. Doutor José Delgado Alves, obrigado mais uma vez. Obrigado, António. Olá, Raquel. Bom, a intenção nesta viagem de 2 horas é passarmos rapidamente por alguns aspectos. O Congresso é um grande congresso com múltiplos temas, desde os pósteres às apresentações, passando por conferências, e, portanto, eu não tenho dúvidas nenhumas de que, se eu fosse fazer esta seleção no dia seguinte, provavelmente não escolhia nenhum destes, escolhia uns completamente diferentes. De qualquer forma, houve aqui alguns critérios e, em algumas doenças, e o lúpus foi um bom exemplo disso, eu procurei concentrar mais em alguns dados clínicos e em alguns ensaios que têm estado a aparecer. Um dos aspectos que me parece interessante aqui, nesta reunião, é que, de facto, porventura até resultado daquilo que está a ocorrer no mundo, muitas das apresentações foram feitas como forma, digamos assim, ad hoc em relação a trabalhos ou a papers que até já tinham sido publicados. E, portanto, algumas destas coisas até já surgiram com referência na literatura. Dito isto, e rapidamente, e quando eu digo rapidamente, eu não consigo mexer os slides. Alguém consegue? Lupus. Ora bem, eu não lupus, eu gostaria de falar de 2 ou 3 coisas muito rápidas, do ponto de vista básico, e depois passar rapidamente para os ensaios clínicos. Um dos trabalhos que me parece interessante e que porventura valerá a pena considerar tem a ver com este trabalho multicêntrico, sediado fundamentalmente no Reino Unido, e, enfim, e coordenado pelo Edward Vital e pelo Ian Bruce. E todos nós temos a noção de que o lúpus é uma síndrome, que o lúpus resulta da combinação de muitas potenciais doenças diferentes, e aquilo que se pretendeu fazer aqui foi uma coisa muito interessante, que foi tentar juntar coortes de doentes em função daquilo que seriam clusters imunofenotípicos. E, portanto,
foram-se agarrar em várias características dos doentes, por exemplo, na sua positividade para SM ou para o RNP tipo 1, ver aqueles que eram positivos ou negativos para o RO60, perceber aqueles que tinham uma maior assinatura de interferão, perceber aqueles que tinham mais ou menos células CD4, mais ou menos NK, mais ou menos plasmablastos, e a partir daqui definir não um perfil clínico, mas um perfil imunológico, se assim se quiser, literalmente um imunofenotipo, e tentar perceber se era possível, digamos, agrupar os doentes de acordo com estes diferentes clusters que aqui foram caracterizados. E houve uma subdivisão, porque isto acabou por ser a abordagem de um cohort já existente, de doentes que foram e que não foram tratados com rituximab na perspectiva de que seria porventura um dos fármacos utilizados no lupus com maior especificidade. O que é tratado, ou aquele que foi cluster 1, em que há uma positividade do RNP1 ou SM, uma negatividade do RO60, uma assinatura significativa do interferão, com diminuição da ZNK e das CD4 e ao mesmo tempo com um aumento dos plasmablastos, este cluster particularmente tinha um comportamento diferente do comportamento dos outros clusters, mas todos eles se conseguiam identificar de forma muito clara. E era diferente de que maneira? Era de uma forma global, eram doentes mais graves, eram doentes que tinham mais doença neurológica, mais doença hematológica e muito mais doença renal. E mais interessante ainda, eram aqueles que eram mais resistentes, ou pelo menos menos respondedores às terapêuticas convencionais, porventura sugerindo que este grupo de doentes deveriam avançar mais rapidamente para terapêuticas específicas biológicas, nomeadamente o rituximab. Pretende-se aqui, portanto, neste trabalho, começar a pensar nos nossos doentes, não apenas numa associação clínica, mas também na sua caracterização imunofenotípica, de forma a podermos escolher de forma dirigida naquilo que nós agora chamamos de medicina individualizada, terapêutica, dizia eu, uma terapêutica inicial mais adequada. Passando para o slide seguinte, vamos falar de assinaturas de interferão. A abordagem biológica dos interferão de tipo 1 já está neste momento a ser difundida no lupus. Este slide pretende mostrar-vos os principais estudos que estão desde fase 1 até fase 3, e o anifrolab está fundamentalmente em aquele que está em fase 3 e que já tem resultados. Portanto, como veem, não só no lupus, mas fundamentalmente no lupus, a modulação da resposta do interferão está, digamos assim, na ordem do dia. E isto é de uma conferência do Peter Lipsky, em que ele mostrou algo que poderia ser vagamente decepcionante e que sugere que, porventura, a terapêutica não seria tão eficaz, apesar dos resultados, como vamos ver a seguir, que temos tido nos ensaios. E aquilo que se viu é que, do ponto de vista da ativação génica, não parece haver uma diferença significativa. Estamos a falar num cohorte muito grande de doentes. Não parece haver uma diferença significativa entre ativos e inativos no que diz respeito à assinatura do interferão. E mais ainda, parece que a maior parte dos doentes, e são cerca de 60% a 70%, acabam por ter uma assinatura do interferão que é estável e que não altera ao longo do tempo, aparentemente não altera com a atividade da doença e, portanto, também parece não mudar muito com o tratamento. Está associada ao anti-RNP e ao ZANA, e isso é algo que de alguma forma seria esperado. Este é o contraponto, digamos assim. O anifrolumab é um anti-interferão de tipo 1, já tinha estudos até à fase 2, TULIP 1 e TULIP 2 tinham mostrado uma melhoria na resposta clínica dos doentes tratados com este fármaco face ao placebo, e isto era estatisticamente significativo.
O que foi apresentado agora foi um pool destes dois estudos anteriores, Tulip 1 e Tulip 2, digamos assim, e a compilação destes dois ensaios de fase 3, no sentido de ter um pool maior, já na ordem das quase 4 centenas de doentes em cada grupo. E a realidade aqui é que se mostra uma melhoria, e essa melhoria parece ser, quer nas respostas major, quer nas respostas parciais, em que se vê aqui a magenta em relação ao azul, uma maior percentagem de doentes a ter respostas parciais e respostas completas quando comparado com o placebo. Isto sugerindo, se nós quisermos integrar isto com os comentários anteriores, que a assinatura do interferão não parece variar muito, e se nós formos tentar enquadrar, a conclusão a que chegamos é que a utilização de anti-interferão, como é o caso do anifrolumab, pode ter vantagens clínicas e provavelmente, ao contrário daquilo que nos pareceria inicialmente, se calhar a assinatura do interferão acaba por não ser um bom discriminador sobre que doentes vão responder ou não. Na ordem do dia estão os inibidores da JAK, e os inibidores da JAK foram também testados no lúpus eritematoso sistémico. Este é um fase 2 do baricitinib, e aqui de facto não tivemos respostas convincentes como temos encontrado com o baricitinib noutras patologias. Bem-vindos ao mundo maravilhoso do lúpus eritematoso sistémico. E de facto, no que diz respeito às melhorias da artrite e do rash, não é de estranhar que houvesse uma melhoria dos doentes tratados quando comparados com placebo. Porventura associado a isto também nos marcadores de qualidade de vida, mas a realidade é que depois, quando avaliamos o lúpus como um todo, não é muito diferente. De notar, no entanto, que quando nós medimos o tempo até ao próximo, à próxima exacerbação da doença, e o tempo particularmente até à próxima exacerbação séria, curiosamente houve aqui uma vantagem do baricitinib. Atrevo-me a dizer, embora isto de forma alguma possa ser visto de uma forma direta, apetece-me dizer, olhando para isto, que o baricitinib teve um melhor efeito de profilaxia, digamos assim, de prevenção do flare seguinte, da exacerbação seguinte, do que propriamente controle da doença enquanto está ativa. Isto é só para vos dar uma ideia de que este não é o único estudo que está a ser feito. O próprio baricitinib está a recrutar em fase 3 e há neste momento um conjunto de outros inibidores da JAK que estão a ser estudados do ponto de vista de fase 1 e fase 2. Continuando com a utilização de outros fármacos, mudamos agora para o mundo da IL-12 e IL-23 com o stequinumab, e aqui trouxe a pena de um estudo anterior feito pelo grupo do Vollenhoven e que mostrou que o stequinumab associado à terapêutica convencional, quando comparado com placebo, parecia melhorar a qualidade de vida, e isto foi mantido após 6 meses e após 1 ano. Na realidade, não parece haver uma diferença absolutamente fabulosa na melhoria ou diminuição dos valores. Parece sim que os valores, a melhoria obtida até às 24 semanas acabou por ser confirmada na análise até ao fim do ano, sugerindo que esta melhoria inicial do stequinumab era mantida. Vamos ver agora de que maneira é que isto vai continuar nas cenas dos próximos capítulos, mas poderá ser mais uma arma no mundo do lúpus. E depois, um dos estudos que nós já há muito tempo aguardávamos, a saga do Bliss, o primeiro fármaco a mostrar-se eficaz ou a provar-se formalmente eficaz no contexto do lúpus, o belimumab, tinha deixado dois grandes espaços abertos, o anefrite lúpica e o lúpus e sistema nervoso central. Foram agora tentar cobrir e conseguiram cobrir uma dessas áreas. O Bliss LN vai olhar para a eficácia do belimumab em doentes com nefrite lúpica, com as várias classes, e para encurtar de razões, as respostas foram particularmente convincentes, com uma melhoria quer da resposta completa,
quer da resposta parcial, quer da resposta primeira, e ainda uma diminuição do número de doentes que atingiam um endpoint renal, sugerindo aqui que o belimumab agora tem também uma palavra a dizer no tratamento da nefrite lúpica, e do ponto de vista de segurança, ele não foi diferente daquilo que já nos habituou no tratamento de doentes com outras circunstâncias clínicas. Para finalizar, não houve grandes coisas no síndrome dos anticorpos antifosfolípidos, mas eu gostava de salientar dois aspectos em particular. O primeiro deles tem a ver com fatores preditores de trombose no síndrome dos anticorpos antifosfolípidos no contexto do lúpus eritematoso sistémico. Perdão. E no fundo este estudo do John Hopkins, aquilo que pretende mostrar na análise do seu coorte, tem a ver com o facto de, se é verdade que o lúpus anticoagulante continua a ser o melhor preditor de risco trombótico no contexto do síndrome de anticorpos antifosfolípidos no lúpus, mas também é verdade fora do lúpus, quer no que diz respeito a tromboses arteriais, quer no que diz respeito a tromboses venosas, perdão, a novidade aqui parece ter a ver com o isotipo IgA e a sua positividade no que diz respeito à ação anti-beta-2-glicoproteína. E de facto parece que anti-beta-2-glicoproteína do isotipo IgA acabam por ser um fator de risco sendo elevado, reparem aqui com um P importante e com os odds ratio já relevantes, quer para tromboses arteriais, quer para tromboses venosas. Aliás, não é a primeira vez no âmbito do lúpus e no âmbito do síndrome antifosfolípidos, mas particularmente no âmbito do lúpus, não é a primeira vez que vem aparecendo investigação e informações a sugerir a importância da IgA, quer como fator de risco, quer como marcador de segurança. Isto provavelmente a dar-nos a ideia de que devemos olhar mais para este isotipo e não nos limitarmos aos clássicos. E para terminar, gostava de vos mostrar o que está aí. Está-se a juntar os novos critérios de classificação para o síndrome de anticorpos antifosfolípidos, continuando a seguir um método Conte, e isto é apenas o começo, e é só para vos mostrar que neste momento está-se na fase de discussão de quais os sintomas, sinais ou alterações laboratoriais que são pelos peritos consideradas relevantes e que devem ser consideradas. Devo dizer-vos que numa primeira abordagem não parece haver uma diferença muito extravagante em relação àquilo que nós já consideramos, mas porventura poderá começar a ser incluídos pesos diferentes para diferentes variações destas. E era este o resumo, em 15 minutos, daquilo que me pareceu coisas relevantes. Raquel, passo para ti. Obrigada, Zé. Foi muito importante esta revisão clínica, muito adaptada àquilo que são as dúvidas que nós tínhamos do que vinha aqui da EOLAR relativamente ao lúpus. A componente do SAF é sempre importante e nós temos que começar a olhar para estas variáveis quando pensamos nos doentes, porque hipocoagular todos aqueles que têm em risco não é viável e pode até ser perigoso, não é? Uhum. E os scores que nós vamos usar para os hipocoagular têm que começar a ter estes dados dos grandes coortes em jogo. Obrigada. Obrigada à Novartis e obrigada ao NEDAI, na pessoa do professor António Marinho, pelo convite para moderar, e à Novartis pelo convite para falar daqui a pouco. Entretanto, vamos passar para o professor António Marinho para ouvirmos as novidades de Sjögren e miopatias inflamatórias. Olá, parece que estou de volta. Já tenho aqui o controle do ecrã, portanto agora já posso fazer alguns disparates. Vamos ver se eu consigo. Aí está. Agora posso divulgar a agenda. Era o primeiro slide que aqui tinha. Portanto, estão a ver, as próximas duas horas vão ser animadíssimas. E no próximo tema é as novidades no Sjögren e miopatias inflamatórias. Confesso, e vou fazer aqui algumas disclosures em relação ao Congresso Europeu de Reumatologia e aquilo que foi a abordagem das doenças sistémicas. Houve algum lúpus,
algum síndrome antifosfolipídico, muito pouco de tudo o resto, e muito artrite reumatoide e espondilartrite. E fiquei um pouco desiludido, talvez com este caminho, visto que parece haver algumas novidades importantes e que foram muito pouco abordadas. E, portanto, há muito pouco sobre Sjögren neste congresso, embora eu acho que tenha sido interessante, e muito menos então de miopatias inflamatórias, e estamos a falar de duas das doenças com mais impacto na qualidade de vida e, sobretudo, na sobrevida. Com impacto importante, quer com morbilidade e mortalidade importante, e, portanto, parece estar-se outra vez a perder um bocadinho o caminho da investigação nestas doenças. Curiosamente, e apenas a título de curiosidade, relembrar nesta série que os homens também têm síndromes de Sjögren. Nós estamos tão habituados a falar no síndrome de Sjögren na mulher, e curiosamente muito do que estava à volta neste congresso em relação ao síndrome de Sjögren foi muito à volta dos fenótipos clínicos do síndrome de Sjögren. Não é nada que a gente já não conheça, mas começou a haver alguma sistematização. Mais uma vez, falar muito do envolvimento extraglandular, do risco para linfoma, mas também das características destes subgrupos. A presença de síndrome de Sjögren em homens, sobretudo com síndrome cético importante e, curiosamente, com envolvimento de neuropatia de pequenas fibras e com uma grande probabilidade de ser seronegativo. E, portanto, são nestes doentes onde é cada vez mais importante, no síndrome cético, ter uma biópsia de glândulas salivares acessórias e não esquecer desta possibilidade e de, no homem, o síndrome de Sjögren ser mais frequentemente seronegativo para o SSA e para o SSB. E, portanto, o diagnóstico pode escapar. Outra curiosidade, do muito pouco realmente que houve sobre estes síndromes, finalmente aparecer um grupo que fala em autoanticorpos circulantes diferentes do que nós estamos habituados a falar, sobretudo estes anticorpos antimuscarínicos para o receptor da acetilcolina e que estão associados a células TH17 autorreáticas. Isto vem a par de alguma dissociação entre o que é o síndrome C e a doença mais sistémica. E cada vez mais o que parece é que o síndrome C tem características e autoanticorpos e características locais um bocadinho diferentes do que podem ser os envolvimentos mais sistémicos e mais graves da doença. Estes são os primeiros autoanticorpos a ser detectados, ou a ser pelo menos referenciados na literatura, e vem também um bocadinho a par daquilo que é o que têm sido os ensaios clínicos no síndrome de Sjögren. Reparem que o rituximab e outros fármacos foram testados no síndrome de Sjögren para o síndrome C. E uma das características que foi levantada é que, invariavelmente, havia uma grande quantidade de doentes que tinham melhoria subjetiva e depois não tinham melhoria no fluxo salivar estimulado. E, portanto, barraram estes fármacos por não terem visto esta melhoria. E temos que chamar isto à atenção porque, de facto, é um erro. Primeiro, porque a qualidade de vida e o aspecto subjetivo não é menos importante nestes doentes. Por outro lado, não é, e ao vermos agora a presença destes anticorpos e vão ver outros nos próximos tempos, não é a quantidade de saliva estimulada que nós vamos ver, mas sim a qualidade da saliva estimulada. Porque, de facto, há anticorpos contra os canais de sódio, há anticorpos contra estes receptores, e aquilo que primeiramente acontece na fase inicial é uma alteração da estrutura da saliva e não da quantidade de saliva. E essa alteração da estrutura de saliva, nomeadamente com mais sódio, acaba por ser um dos fatores primordiais para o início do síndrome C. E, portanto, quando nós valorizamos esta dissociação entre diagnóstico subjetivo ou melhoria subjetiva e não melhoria do fluxo salivar estimulado, nós estamos a cometer, provavelmente, um erro estratégico. Mas isto, nos próximos anos, iremos ter novidades acerca destes autoanticorpos e destes autoanticorpos dos canais, quer dos canais de sódio, quer destes do receptor da acetilcolina. Novidades terapêuticas. Um primeiro trial com drogas perfeitamente conhecidas e antigas, que pela primeira vez é um trial com muito poucos doentes, atenção, 20 mulheres, que durante 24 semanas
testaram a leflunamida 20mg/dia em combinação com hidroxicloroquina. E, de facto, a diferença do índice de atividade mais usado, o SDI, score destes doentes, foi muito significativa quando comparada com o placebo. Portanto, é a primeira vez que alguém demonstra um esquema convencional de fármacos uma diferença tão grande no índice de atividade. Chamar a atenção que são muito poucos doentes, mas se calhar não devemos fechar a porta a combinações de fármacos mais convencionais que não estão propriamente bem estudados. Isto é uma primeira vez que vemos algo deste género, quando, por exemplo, os estudos com hidroxicloroquina falharam sozinho, falharam completamente, a não ser algum benefício na artrite. E, finalmente, para o síndrome de Sjögren, talvez a novidade mais interessante será este fármaco chamado ianalumab. Curiosamente, foi um fármaco que nós tivemos nós participamos no ensaio clínico deste fármaco, com a sigla VAI-736, e é um inibidor, um dual receptor inhibitor, não é um dual receptor, é um dual action antibody, inibe o receptor do BAF e também provoca depleção de células B mediadas por complemento, ou seja, por lise celular. E, portanto, conseguimos aqui algo parecido com o uso de rituximab mais belimumab com um único fármaco. É curioso, de facto, este mecanismo de ação é muito interessante e faria todo o sentido e faz todo o sentido pensar nele. Claro que para doenças com uma atividade sistémica muito importante, mas, de facto, por um lado consegue-se seleção de células B mediada pelo complemento e, por outro lado, é um inibidor do receptor do BAF e, portanto, é um dual mecanismo. E é talvez dos primeiros anticorpos que está nesta fase com estas características, é um estudo de fase 2. E portanto é um estudo de fase 2, que, como qualquer estudo de fase 2, o que tenta demonstrar é qual é a dose mais eficaz e ao mesmo tempo, obviamente, como objetivo primário, alterações nos índices de atividade, normalmente o SSDI, e também algumas coisas secundárias, como os índices de fatiga, que são coisas importantes. Aqui, o que nos chama a atenção, e é o primeiro fármaco biológico com estas características, é que a diferença para a dose de 300mg, portanto a dose mais alta, no SSDI, é estatisticamente muito significativa, na dose mais alta. E é a primeira vez que temos algo que tenha alguma promessa de passar a uma fase 3 e que poderá vir a ser um fármaco a utilizar no futuro. Revendo aqui mais uma vez, de facto, a dose de 300mg é de facto estatisticamente muito mais significativa do que as outras e de facto tem um impacto significativo no índice de atividade. Não? E é por isso a primeiro fármaco que passa um estudo de fase 2 com estas características e que parece ter como promessa, dada a diferença tão grande no SSDI, parece ter como promessa uma possível aprovação nos próximos anos. Vamos ver, isto, às vezes os estudos chegam a fase 3 e as coisas não são tão óbvias como nos parecem, mas aqui é pela primeira vez uma diferença estatisticamente muito significativa. Finalmente, vou falar das miopatias inflamatórias, e vou falar das miopatias inflamatórias do qual houve um póster e uma conferência de revisão. Espetacular. E tenho imensa pena que tenham sido esta a aposta, não tenha havido aposta também nestes temas, visto que há bastantes novidades em papers e em outras conferências. E, portanto, escolhi o único póster. Curiosamente, é interessante. E é um póster da utilização do tacrolimus na doença intersticial pulmonar da dermatomiosite. É um fármaco cada vez mais utilizado na doença intersticial pulmonar da dermatomiosite, com muito bons resultados, mas que vai fazer a genotipagem do CYP3A5 e revela alguma importância esta genotipagem, nomeadamente no atingir de níveis terapêuticos. E, de facto, há uma diferença muito significativa em alguns destes genotipos, nomeadamente ao atingir níveis terapêuticos estáveis e começarem, por exemplo, quando são heterozigóticos, com doses mais altas de tacrolimus desde o início, e demoram mesmo assim mais tempo a atingir níveis estáveis. Portanto, é um trabalho que me parece apresentar e bastante interessante,
e sobretudo para quem tratar estas doenças com tacrolimus, de pensar que realmente para atingir alguns doentes precisam de mais tempo e de mais dose de tacrolimus para conseguirem atingir níveis terapêuticos. E termino o sociograma e as miopatias inflamatórias com esta parca informação, é uma pena, e passo a minha palavra novamente à nossa maravilhosa moderadora, que terá certeza perguntas e palavras a dizer sobre isto. Obrigada, António. As novidades, realmente a dermatomiosite é uma pena, porque tem havido bastantes novidades, era muito importante que tivesse sido feita esta discussão também na EULAR, apesar do formato da EULAR ter sido um bocadinho diferente este ano. Eu confesso que, na minha opinião pessoal, agrada-me, porque muitas vezes num congresso tão grande é muito difícil termos tudo o que queríamos e andar a correr de umas sessões para outras. Por isso, temos a oportunidade, e ainda por cima porque temos mais alguns meses para continuar a ver, de ver o maior conteúdo possível, e há coisas onde eu provavelmente não escolheria em primeira intenção e que acabei por conseguir assistir e com informações bastante importantes. Gostava só de salientar que para o Sjögren estamos sempre todos atrapalhados, mas afinal até temos fármacos de uso corrente que têm eficácia na modificação do S-cyclase. Esta novidade da alafenamida com hidroxicloroquina é uma novidade que se pode aplicar na prática muito rapidamente, e isso é sempre uma coisa que nós gostamos de ver. Vamos passar então a palavra, parabenizar o professor António Marinho, porque nós conseguiu ganhar-nos uns 4 minutos. Passar a palavra ao professor José Delgado Alves para fazermos o best-of da esclerodermia. Raquel, dás-me licença que eu faça um comentário, enfim, numa tentativa informal, em relação àquilo que o António Marinho estava a dizer? Sim. É curioso que o Ianalumab é, na realidade, uma associação fixa de dois fármacos que nós já tínhamos, teoricamente, pensado usar em sequencialmente no Sjögren, não é? Quer dizer, é curioso. Portanto, é possível fazer associações fixas nos biológicos, e isto abre um capítulo imenso na farmacologia, tem alguma graça. Ok. Eu não posso deixar de sublinhar aquilo que o António já disse e que a Raquel também já disse. Eu acho que, pelas características deste congresso, acabou por grande parte, infelizmente, grande parte da investigação, mesmo em doenças tão importantes como o lupus, como o próprio SAF, enfim, as miopatias inflamatórias, apesar de tudo, são mais raras, tal como a esclerose sistémica, mas até as próprias vasculites, o que este congresso demonstrou é que grande parte da investigação continua a ser investigação independente, quer seja por ausência de fármacos específicos ou não. E a investigação independente foi a primeira a cair no contexto desta pandemia e na dificuldade de patrocínios e de continuação. Isto tornou-se óbvio neste congresso, onde apenas aquilo que está movimentado por grandes se conter, e toda a outra investigação, foi notável a falta no lupus também, e como já falamos, esclerose sistémica, enfim, todos os outros. Adiante. Esclerose sistémica. Ora bem, na esclerose sistémica, nesta passagem muito rápida, eu gostaria de chamar a atenção de duas ou três coisas do ponto de vista básico. A primeira delas tem a ver com o facto de nós estarmos a trabalhar, e na esclerose sistémica, grande parte da investigação para os alvos mudou para fatores de crescimento, e fatores de crescimento, neste caso, que estão ligados aos fibroblastos, e a noção de que modelar, bloquear um receptor particular dos fatores de crescimento dos fibroblastos poderia condicionar a sua atividade profibrótica, e esta demonstração do grupo do Dissler mostrou exatamente isso. O objetivo deste trabalho de ciência básica era mostrar que a modelação, a sinalização do receptor 3, do fator de crescimento dos fibroblastos, era muito importante na ativação dos fibroblastos na esclerose sistémica. Isto faz com que ele seja, obviamente, um potencial alvo terapêutico. O que é interessante aqui é que o erdafitinib já existe para o carcinoma urotelial, e é exatamente um fármaco que bloqueia o receptor 3 do fator de crescimento dos fibroblastos. E, portanto, é mais um fármaco que está a vir da oncologia e que até é possível que nós venhamos a utilizá-lo na esclerose sistémica num futuro até razoavelmente próximo. Outra
Na sequência deste trabalho, torna-se perceptível que a expressão do fator de crescimento dos fibroblastos, ou melhor, o bloqueio, a expressão do receptor 3 do fator de crescimento dos fibroblastos, está presente numa quantidade de modelos. Está presente em modelos funcionais simples e está associada à produção de vias, à ativação de vias profibróticas, mas está também presente em modelos animais, está presente não só em modelos animais de lesão cutânea, mas também em modelos de doença pulmonar, nomeadamente associada à bleomicina. E, portanto, a mostrar aqui assim que este alvo pode estar, de facto, presente em múltiplos aspectos da esclerose. Outro marcador que nos pode ser importante também, do grupo do Dissler, tem a ver com a detecção de marcadores do turnover do colagênio na circulação. E isto pode ser um aspecto particularmente importante em doentes em formas muito precoces de esclerose sistémica. Aquilo que estes autores foram ver, que este grupo foi ver, teve a ver com a detecção em circulação deste tipo de marcadores de remodelação colagénica e de que maneira é que isto era diferente em doentes com formas precoces de esclerose sistémica versus grupos de controle. E se vocês tiverem assim uma abordagem muito simples, independentemente dos P's, é fácil perceber que a maior parte destes marcadores estão significativamente alterados em doentes com formas very early de esclerose sistémica quando comparados com controles. Isto não parece ser muito relevante no que diz respeito à medição inicial, mas parece ser mais importante no que diz respeito à progressão da evolução destes fatores em função da doença. Outro aspecto interessante tem a ver com a ação da inibição da JAK na polarização macrofágica e de que maneira é que nós alterando a expressão de populações macrofágicas mais pró-inflamatórias, podemos condicionar a progressão da esclerose sistémica através da inibição dos fatores inflamatórios e pró-fibróticos que dependem do fenotipo pró-inflamatório macrocítico. Passando para a parte clínica, enfim, do grupo do Denton, temos aqui assim a continuação, a forma em open label do FOCUSED. O FOCUSED foi um estudo particular em que, apresentado o tocilizumab no tratamento da esclerose sistémica, mais uma vez, na sequência de uma decisão de metodológica de validação de resultados, acabou por ter uma eficácia reconhecida no FOCUSED, no evitar da progressão da doença pulmonar. Foi aliás o primeiro fármaco a provar isso de forma inequívoca, enfim, seguramente os novos fármacos, o Scleroderma Lung Study com a ciclofosfamida e depois com o mecofenolato, teve também essa vantagem, independentemente de haver ali algumas questões analíticas. Mas, dizia eu, isto acabou por não ser considerado formalmente em função das questões metodológicas. E aqui, aquilo que se pretende mostrar são os resultados do open label, resultados do open label esse, em que doentes que tinham sido inicialmente randomizados para tocilizumab mais ou placebo, quero dizer, continuaram e completaram as 48 semanas com tocilizumab. E as respostas, rapidamente, resumindo isto, houve uma melhoria do Rodnam, a função pulmonar manteve-se, ou seja, enfim, a recuperação seria difícil de imaginar, mas não houve deterioração da função pulmonar, e o que é interessante é que os doentes que inicialmente tinham estado em placebo conseguiram recuperar e atingir percentagens de declínio da FVC que não eram diferentes daqueles que inicialmente estavam em tocilizumab, sugerindo que o rescue é possível nestes doentes. Depois
temos uma mudança completa na abordagem, de novo um biológico anti-citocinas, mas desta vez para a IL-4 e IL-13, com o Romilquimab, e o Romilquimab pretendia-se aqui apenas uma prova de conceito, tentar perceber de que maneira é que o bloqueio destas duas citocinas poderia ter impacto na redução do Rodnan Skin Score e nas alterações do ponto de vista pulmonar e de qualidade de vida. De facto, houve uma mudança, não foi muito impressionante, mas foi significativa no marcador cutâneo, mas não houve diferença na função pulmonar, e uma coisa é certa, parece-nos aqui que até era razoavelmente seguro, os eventos adversos, enfim, a segurança do estudo foi muito grande, apesar de ter sido apenas um proof of concept. Uma análise pós-hoc sugere que pode haver um benefício ao longo do tempo associado à progressão de doença, mas não era de todo óbvio o estudo e, portanto, isto não poderia ser confirmado de maneira nenhuma. Um outro aspecto completamente diferente tem a ver com a validação de um score de impacto de doença no âmbito da esclerose sistémica, e isto pode ser particularmente importante se revelar um bom marcador de outcome para futuros estudos da esclerose sistémica. É, apesar de tudo, é razoavelmente simples de fazer e que nos permite ter uma classificação clínica abrangente e que poderá, de facto, tal como disse, tornar-se numa boa ferramenta para avaliar medidas de intervenção no âmbito desta doença. E, finalmente, uma palavra para as modernices, um app que permite monitorizar à distância doentes com esclerose sistémica, quer do ponto de vista clínico, quer ainda com a captura de fotos, etc. Em resumo e para terminar, muito poucos trabalhos com informação nova, de facto, foi paupérrimo nesse ponto de vista, na sequência daquilo que nós já dissemos. A clínica e a evolução da doença não avançou muito, provavelmente há fenotipos que estão historicamente bem definidos, novos alvos terapêuticos não foram particularmente convincentes, e vamos ver agora de que maneira é que estes novos marcadores, nomeadamente na qualidade de vida e no impacto da doença, podem vir a ser melhores marcadores de outcome para futuros estudos. Raquel? Obrigada, Zé. Realmente, pouquinha coisa, algumas que já fomos sendo ventilados em reuniões anteriores. Tenho uma questão para estes 20 segundos que precisamos para a mudança de slides para o professor António Marinho, que é, neste momento, em que doentes consideramos gravidade suficiente numa esclerodermia difusa para lhe introduzir um tocilizumab off-label, com certeza? Como diriam os outros, eu apetece-me responder, obrigado por me teres feito essa pergunta. É assim, há números neste momento que estão a ser considerados, e há limites, mas eu acho que é perigoso colocarmos estes números. Eu apetecia-me dizer o seguinte, nós temos na esclerose sistémica, parece haver um padrão temporal muito importante nos primeiros 6 meses até aos 2 anos. A grande progressão da doença pulmonar faz-se aí. E eu acho que a minha primeira palavra é, nesta altura é quando devemos ser agressivos. Aquilo que, por exemplo, nós preconizamos é, apesar de tudo, o início do micofenolato, a não ser que as lesões já sejam muito relevantes, ou seja, já haja uma perda muito importante, quer do FVC, quer da área de compromisso, no ataque de alta resolução, e se à partida o doente já tem uma destruição muito grande, com quedas superiores a 20%, nós vamos logo para o tocilizumab. Caso contrário, começamos com o micofenolato, mas a mensagem é janela muito curta. Se em 3 meses não responde, no máximo, fazemos uma progressão para cima, porque aquela parece ser a janela de oportunidade para controlar a doença. Obrigada, obrigada, Zé. Posso fazer uma pergunta? Sim, António. Já que estou aqui deste lado, nenhum póster, nenhum trabalho, nada sobre a associação de antiproliferativos com antifibróticos.
Ou seja, MMF. Eu não vi nenhum. MMF vi nenhum. Mais, Nintendo Anib, etc. Por exemplo, sim. Não, eu não vi nenhum. Pois. Há alguns case reports, mas não foram lá. Quer dizer, nós estamos a começar a ter case reports, mas lá. Não foram. Não apareceram. Nada. Muito bem. Vamos passar então para o professor António Marinho para o resumo das novidades das espondiloartropatias. Bem, vou então regressar. Com, aqui, claro, nas espondiloartropatias há mais informação. Já detalhamos isto porque é que isto aconteceu. Mas escolhi um estudo bastante interessante que pode eventualmente transformar um pouco a forma como nós olhamos para as estratégias. Este chama-se, isto é o estudo de Ticospa. Eu penso que é um estudo de estratégia também, a tentar provar a eficácia da estratégia treat-to-target na espondiloartrite axial. E isto qual é o objetivo? Comparar a estratégia treat-to-target, ou seja, uma estratégia na prática intensiva, versus o tratamento convencional, ou seja, versus a estratégia mais convencional, com o objetivo de levar os doentes a um score ASDAS de menos de 2.1. E aquilo que é para chamar a atenção, eu não vou pôr aqui os endpoints secundários, porque depois eles divertem-se a dizer que provou algum benefício em vários endpoints secundários, a verdade é que o endpoint primário falhou rotundamente. E isto é só para nos chamar a atenção que a estratégia treat to target é muito interessante, é uma ideia que não é nada de extraordinária, não é inventar a roda, é qual é o melhor alvo, é a remissão, vamos dar tudo o que pudermos para a remissão, não é nada de muito complicado, mas não se aplica para todo o tipo de doenças. E, de facto, esta estratégia mais intensiva de tentar ir rapidamente para um alvo não funciona em todo tipo de doenças e também pode não funcionar com o tipo de fármacos que temos. E, portanto, aqui temos que também voltar a repensar qual é a melhor estratégia, as espondiloartrites e as formas, isso tudo, a espondilartrite axial, não é uma artrite reumatoide. E, portanto, as estratégias e os fármacos que temos para apoiar estas estratégias não são aplicáveis da mesma forma. Portanto, fica aqui uma chamada de atenção que não cometemos erros por não estar a fazer exatamente como vêm todas as recomendações, e as recomendações, mais uma vez, apontam muito para a estratégia treat to target e depois não a conseguem demonstrar na espondiloartrite axial. Desculpem, não estou a conseguir passar o slide. Ok, agora tenho que voltar para trás. Consigo passar para o slide anterior? Pelo contrário, o grupo do professor Maksimovic, desculpa, eu estou aqui em grande diversão, apresenta este MRI Assessment associado ao grupo ASAS para definir com um alto grau de especificidade o tipo de lesões que caracterizam a espondiloartrite axial. Vocês sabem cada vez mais que é cada vez mais importante definir este subgrupo de doentes, que por um lado são aqueles que temos a certeza que têm essa doença e que por outro lado são aqueles que respondem aos tratamentos que nós temos. O grupo que não tem alterações imagiológicas em ressonância, atenção, não é igual a espondiloartrite não radiológica, é diferente. Estamos a falar dos grupos que não têm alterações na ressonância. Por um lado, poderão não ter o diagnóstico certo e, por outro lado, em nenhuma das coortes que segue estes doentes se demonstrou benefício com as terapêuticas com que nós tratamos habitualmente as espondiloartrites. E isso, obviamente, é um problema e é um problema que é muito levantado por este grupo da professora Maksimovic, que é um expert em imagiologia desta área. Definem muito bem o que é uma erosão e o que é uma lesão, uma fat lesion, e caracteristicamente que tipo de ressonância, como deve ser feita, como deve ser lida, com o tempo de contraste,
Está muito bem feito este trabalho. E tem uma coisa muito curiosa, é que estas lesões, o aparecimento destas lesões na ressonância, tem um valor preditivo positivo para a espondilartrite axial de 95%. Okay? E, portanto, nós não nos podemos esquecer disto. De facto, a imagiologia na espondilartrite axial é fundamental, e é fundamental ser bem lida e ser lida de acordo com aquelas que são as normas mais atuais, coisas que são muito difíceis para a nossa radiologia. Finalmente, aqui dois abstratos que eu escolhi porque achei que eram interessantes. Tem os dois, duas características que são comuns. Pequenos grupos de doentes estudados. Não são grandes séries de doentes estudados. Um deles é se a medicação, se a utilização de dimards convencionais com biológicos, sobretudo com anti-TNFs, tem um benefício na retenção do anti-TNF a mais longo prazo. Há uns artigos publicados no Annals há 2-3 anos que apontavam muito que era a sulfasalazina, que era o metotrexato, poderiam aumentar a sobrevida do biológico na espondilartrite axial. São estudos também com poucos doentes. E aqui o que é característico deste estudo, que é multicêntrico e também multinacional, é que de facto há diferenças de práticas entre os países, claras diferenças de práticas entre os países, mas também há claras diferenças nas respostas terapêuticas em diferentes países. Em que há países em que, nas suas bases de dados, a utilização da sulfasalazina ou do metotrexato mostrava um benefício claro, noutros países não, e isto acaba por ser difícil de interpretar. É muito complicado nós convencermos um doente que esteja bem com um anti-TNF a utilizar um outro dimard. Reparem que isto não é para melhorar o efeito terapêutico. E, portanto, é muito difícil convencer alguém que esteja bem a manter um dimard para que a droga se mantenha mais tempo. Não é com esse objetivo, é com o objetivo de alguma maneira, proteger o tempo de ação ou a sobrevida deste cliente. Portanto, estes dados são muito confundidores, vale a pena ver. Há diferenças regionais, há práticas regionais completamente diferentes e parece que, em alguns países, a sulfasalazina parece um milagre para a sobrevida do anti-TNF, noutros absolutamente nada, e, portanto, acaba por ser algo que não nos ajuda assim tanto em termos de informação, mas que não devemos deixar aqui esquecido, que provavelmente alguns doentes poderão beneficiar. Por outro lado, o estudo, também com muito poucos doentes, com o etanercept, no tratamento muito precoce da espondilartrite axial. É também uma curiosidade. Primeiro porque escolhem o etanercept, e porque o etanercept provavelmente será o menos eficaz na espondilartrite axial versus os anticorpos monoclonais. É uma pergunta que podemos deixar aqui em aberto, porque isto. De facto, aquilo que se demonstra, peço desculpa, aquilo que se demonstra é, obviamente, uma grande eficácia no controlo rápido da doença, mas não se demonstra, e mais uma vez, que os doentes que começam terapêuticas convencionais e que depois têm que fazer o switch para um anti-TNF, que percam muito em começar mais tarde um pouco, ou seja, o esquema que é promovido anti-inflamatório em alta dose, a rotação e a falência desta rotação iniciar mais tarde o anti-TNF. E, portanto, não parece que haja grande benefício com o etanercept de começar muitíssimo cedo o tratamento, ou seja, na prática, uma primeira linha. Finalmente, até porque a Raquel vai falar de algo relativamente parecido daqui a uns minutos, quero chamar a atenção também da forma como nós podemos vender informação, misturando a estatística e dando-nos dados que nos podem também levar a interpretar mal alguns estudos. Este é um estudo que, na prática, é um primo, é um head-to-head do ixekizumab, que também é um anticorpo monoclonal anti-IL-17A, versus o adalimumab.
com ou sem drogas modificadoras antirreumáticas sistémicas, portanto convencionais, em doentes que eram naivos a biológicos na artrite psoriásica. Aqui misturam, nesta primeira amostra, misturam às 24 e às 52 semanas a percentagem de doentes que concomitantemente conseguem atingir um ACR50 e uma resposta PASI 100, ou seja, ficar sem psoríase presente. Na prática, zero de psoríase. E podem ver que o grupo do ixekizumab tem uma resposta ACR50 em monoterapia com ou sem, ou concomitante com DIMARDs, ou só com metotrexato, uma forma muitíssimo significativa, juntamente com o PASI, portanto este grupo combinado, versus o adalimumab às 52 semanas. Curiosamente, o efeito sinérgico dos DIMARDs convencionais no ixekizumab não se viu, mas vê-se um efeito sinérgico significativo com o adalimumab. Não é nenhuma surpresa. Toda a gente sabe que os anti-TNFs combinados, seja com o que for, parecem ser melhores nas formas de artrite, sobretudo nas artrites periféricas, mas, de facto, aqui há esta diferença que se nota logo à partida. De facto, quando juntamos DIMARDs convencionais ao adalimumab, a resposta é melhor, mas quando juntamos ao ixekizumab, não vemos diferença absolutamente nenhuma em termos de resposta. Mas agora vamos olhar para isto retirando a psoríase. Ok? Portanto, se nós virmos o produto, se virmos isto só por um prisma, ou seja, respostas combinadas ACR50 e PASI 100, temos uma coisa, mas quando olhamos só para a resposta articular é absolutamente igual e não há diferenças estatisticamente significativas entre o adalimumab e o ixekizumab. Ou seja, aquela diferença, e mesmo aquela, o sinergismo do metotrexato ou do CSTMAR também não se vê aqui de uma forma tão importante como se via nos resultados combinados. Se bem que, mais uma vez, o metotrexato ou os DIMARDs convencionais com o adalimumab conseguem melhorar a resposta e no ixekizumab não conseguem. Mas reparem que às 52 semanas, inclusive o adalimumab parece ser numericamente superior ao ixekizumab. Isto só quer dizer que a grande diferença está no PASI 100, ou seja, na resposta da psoríase e não na resposta propriamente da artrite. E, portanto, não vemos aqui superioridade do ixekizumab versus o adalimumab na artrite psoriásica, na forma articular, na doença articular. Isto é uma curiosidade, porque, de facto, se olharmos para os primeiros resultados, parece que temos uma diferença incrível na doença psoriásica, como se toda a gente tivesse muita psoríase e muita artrite, o que não é verdade. Pelo contrário, há muita gente que tem muita psoríase e muito pouca artrite, ou muita artrite e muito pouca psoríase, e muito poucos são os doentes que têm tudo. Portanto, mais uma vez, nós vamos ter que selecionar os melhores doentes para cada um destes fármacos, mas não nos podemos olhar só em respostas combinadas. E termina aqui esta, a minha parte em relação às espondiloartrites. Eu passei aqui um slide, mas já me tinha perdido, seria o meu último slide. Eu penso que agora será a doutora Raquel Faria. É, António. E eu deixei-te avançar um bocadinho mais, porque já explicaste alguns dos resultados que vão de encontro no ECSID, que vão de encontro ao que acabaste de falar sobre o ixekizumab. E então passo a começar a minha apresentação, vamos lá se eu consigo. Ok. Fomos um bocadinho ambiciosos para 20 minutos para falar um bocadinho de resultados de ixekizumab. O ixekizumab faz sentido
termos puxado os resultados deste fármaco no EULAR, porque é na prática clínica aquele que neste momento muitas vezes nos põe em conflito com decisão nas espondiloartropatias, principalmente na artrite psoriática, mas cada vez mais que estamos a entrar nas espondiloartropatias, porque é verdadeiramente o primeiro fármaco na prática clínica que nós temos disponíveis quando não há resposta aos anti-TNFs ou quando por alguma razão, e geralmente tentativas de contraindicações absolutas e algumas relativas, não se pode usar um anti-TNF numa primeira abordagem nestes doentes. Vamos começar então pelas más notícias, que é o Exceed. O António já falou, o secinumab é um inibidor de interleucina 17A e na psoríase já foi confirmado muitas vezes a sua superioridade, faltava o head-to-head para perceber se a superioridade também existia na patologia articular, nas manifestações musculoesqueléticas. Inibe diretamente e melhora a artrite psoriática, e isso também está aprovado, contra placebo, e este é o primeiro estudo head-to-head do secinumab, e é usado o adalimumab já por ser considerado o anti-TNF que seria o mais eficaz em todas as componentes da doença. Este estudo tem alguns problemas. Já discutimos entre nós, já discutimos com alguns responsáveis da Novartis e vem exatamente da mesma forma que o professor António Marinho estava a falar para o estudo do ixekizumab. Problemas que se identificam neste estudo e que nós conseguimos perceber para a prática clínica diária. Este estudo abrange, em grande maioria, uma indicação off-label. Porquê? Porque para a artrite psoriática, em primeira linha, após falência de demartes clássicos, a dose são os 150 mg, é o que está aprovado. E este ensaio usa a partir, em primeira linha, os 300 mg subcutâneo. A outra questão que nos vai deixar um bocadinho aquém e fica a saber um bocadinho a pouco é que nós sabemos que o adalimumab, para ter uma maior taxa de retenção com um endpoint primário às 52 semanas, o ideal e o que está aprovado é ser feito em terapia combinada com metotrexato. Pode ser usado se não houver contraindicação, mas partindo para um ensaio de superioridade em que a dose que está a ser usada já é uma dose que é off-label para os doentes com artrite psoriática, contra um fármaco que está a ser usado sem o metotrexato para evitar uma taxa de retenção mais baixa para esse fármaco, já levanta alguns problemas conceituais. E por isso, neste estudo, os critérios de entrada tinham que haver psoríase, mas nem todos os doentes tinham psoríase moderada a grave, que torna on-label a utilização dos 300 mg do secinumab, e para estes resultados desta comunicação oral da EULAR foram apresentados os endpoints para artrite psoriática. Eu encaixei aqui também os resultados para os doentes com psoríase, que vão ser muito sobreponíveis àquilo que foi encontrado no ensaio do ixekizumab, que foi apresentado em póster. As características globais demográficas são muito semelhantes entre os grupos que fizeram secinumab e adalimumab, há uma pequenina diferença na percentagem de mulheres. E começando pelos resultados menos encorajadores, não só não há diferença estatística no ACR20 às 52 semanas, como se vê pelas curvas juntas e pela diferença estatística muito superior a 0,05, há, quando se trabalha os dados, para que os missings sejam... O tratado dos dados para os missings foi em NRI, o que faz com que saiam da equação os doentes missing do adalimumab, o que realmente, estatisticamente, é uma estratégia e que assim mostra uma superioridade do secinumab, mas deixa-nos na dúvida se esta estratégia realmente é realista para os resultados. Há um achado interessante, e um achado interessante que eu vou querer falar. Quando dividem as respostas ACR20 entre homens e mulheres, percebe-se nitidamente que as mulheres respondem menos, dado que já é conhecido para resposta a fármacos nas artrites e espondiloartropatias nas mulheres, mas o engraçado é que a resposta é significativamente diferente nas mulheres na artrite psoriática. É inferior,
mas é tendencialmente mais diferente entre o adalimumab, o braçalimumab e o secinumab. Não é apresentado ou discutido nos dados, mas é óbvio que, tentando interpretar isto, há uma revisão baseada em vários estudos no ano passado, que mostra que o secinumab, pelo seu efeito de inibição de interleucina 17, vai mexer num componente de dor que os anti-TNFs não mexem, que é a dor neuropática induzida por inflamação. E se os inibidores de interleucina 17 o vão fazer, é natural que tenham nas mulheres, tendo em conta que existe muito mais componente, pelo menos objetivável, de dor neuropática ou componente fibromialgia-like, é natural que as respostas nas mulheres possam ser superiores com o secinumab comparativamente com o adalimumab. E isto é uma divagação, hipótese teórica, que eu estou disponível para discutir posteriormente. Respostas à CR50 também não diferentes, e volta-se a encontrar aqui uma resposta diferente nas mulheres e nos homens. Qualidade de vida diferente nas mulheres principalmente, mas não é no conjunto dos doentes no seu global. Resolução de entesite não diferente, resolução de dactilite não diferente. O DAS é diferente principalmente na semana 24, mas tendencialmente, e à semana 52, o atingimento da doença de baixa atividade pelo DAS. No DAPSA encontra-se também essa diferença da baixa atividade às 24 e às 52 semanas, são medidas compostas, mas são medidas compostas que entram em conta com componentes articulares. Não houve outras diferenças estatisticamente significativas quando vamos olhar para as medidas compostas. Há muita diferença. E é aqui que o tratamento estatístico parece ter sido feito em conjunto. E é o subgrupo, que é on-label, a utilização dos 300 mg, que são os doentes com psoríase moderada a grave, e que são 25,8% dos doentes deste estudo, do ECSID, são aqueles que definitivamente beneficiaram da utilização do secinumab versus adalimumab. Quer na resposta PASI 90, quer na resposta PASI 100, quer na resposta combinada do ACR50 com PASI 100. Nos doentes, exatamente, nos moderados a graves. Vou andar um bocadinho para a frente para não atrasar muito os meus 20 minutos. Segurança, muito sobreponível e não diferente daquilo que estaríamos à espera para a utilização quer do secinumab, quer do adalimumab. Levanta-se aqui a questão de um bocadinho mais de candidíase para os doentes com secinumab, que é um efeito que nós sabemos que é um bocadinho maior, e houve alguns doentes que desenvolveram doença inflamatória intestinal, e isto é uma discussão que ultrapassa realmente o âmbito do ECSID. O tempo para descontinuação da terapêutica foi realmente, a taxa de retenção foi maior no secinumab, mas eu não sei se nós devemos ser preciosistas nisto quando sabemos que o adalimumab estava em monoterapia. As conclusões são um bocadinho aquilo que eu já fui falando, e falando ainda da artrite psoriática, uma pequena anotação de um póster da quinta-feira, em que aquilo que é importante rever é que os doentes que tinham iniciado no Future 4 e 5 na artrite psoriática, a dose recomendada de 150 inicial é em primeira linha. Os que passaram por ausência de resposta adequada para a dose de 300 mg, tiveram uma resposta muito boa. O ACR20 subiu de 64% para 73% no Future 4 e de 64% para 74% no Future 5. O que é que isto nos diz? Que vale a pena nos doentes que podem não ser completamente respondedores, subir a dose, quando é em primeira linha, subir para os 300 mg, que pode haver um benefício adicional de resposta. Maximize foi uma apresentação oral, e o Maximize o que nos vai pegar é no componente axial da artrite psoriática, que tem resposta inadequada aos anti-inflamatórios não esteroides. São doentes que iniciam secinumab por indicação axial.
quer na dose de 300, quer na dose de 150, vê-se perfeitamente no gráfico que a resposta é excelente, não só nos doentes que iniciaram o tratamento, mas também nos doentes que, ao final das 12 semanas, os placebos passam para secukinumab, a resposta é sustentada às 20, à semana 52. Para os doentes com componente axial predominante, com artrite psoriática. Esta resposta também é documentada no score de Berlim da ressonância magnética, por isso com resposta também na ressonância magnética. Mudando agora um bocadinho de assunto, apesar desta transição, falarmos das espondiloartropatias, também da espondilite anquilosante, mas o PREVENT é provavelmente o resultado mais importante da EULAR da utilização do secukinumab, porque vem mostrar, e vem já aconteceu, mudar o RCM do produto para se poder utilizar na espondiloartropatia não axial, não radiológica. Espondiloartropatia não radiológica, nunca é demais frisar que não é espondiloartropatia sem imagem na ressonância. É espondiloartropatia sem imagem no raio X das sacroiliacas. E aquilo que o professor Marinho falou há pouco tempo também é importante perceber que o facto de termos uma ressonância que tem que ser bem feita, tem que ser com contraste, que é negativa, leva-nos para um caminho de doenças que não vão responder de forma igual. Por isso, nós estamos aqui a falar da espondiloartropatia não radiológica com ressonância magnética positiva. O estudo foi desenhado com três braços, um braço que tem a dose de 150 mg com carga, como nós fazemos na espondilite anquilosante aqui em Portugal, com carga das primeiras 5 semanas, o outro braço sem carga, muito mais à semelhança do que é feito nos Estados Unidos, do secukinumab a começar imediatamente mensal. Há pequenas anotações, mas que não alteram o grupo dos doentes, as formas como foram, os doentes foram avaliados às 16 e às 52 semanas, pelos limites que existem de aprovação para a Europa versus os Estados Unidos, mas todos os doentes entraram na análise dos dados. Há um pequeno pormenor no desenho do PREVENT que eu vou falar um bocadinho mais à frente. Estão os critérios de entrada, exclusão, importante, retenção de 86,7% à semana 52, é uma taxa de retenção que é adequada, importante e que nos dá alguma segurança. E este talvez seja o slide mais importante, ou o título dele, para nós conseguirmos interpretar o que vai acontecer a seguir nos gráficos. Creio que estou a ficar um bocadinho curta de tempo. Qual é o pormenor? É que se o médico ou o doente acham, à semana 20, que o fármaco não está a ser eficaz, ele é considerado não respondedor. E isto vai fazer o quê? Que nós olhemos para este gráfico, que são os gráficos do ASAS 40 nos doentes do estudo, e quando olhamos para a semana 16 e temos este corte, achamos que tudo o que acontece a partir da semana 16 até à 52 é uma diminuição até de resposta em todos os braços. Isto não está correto, porque todos os doentes que foram considerados não respondedores à semana 20 saíram, e por isso tudo o que nós estamos a ver da semana 20 em diante são os doentes que tinham sido considerados respondedores. Por isso, falseia-nos um bocadinho aqui o gráfico, quase que nos apetece pôr ali um corte e ok, a partir daqui vamos ler tudo de forma diferente, porque temos muito menos doentes e a cada passo. E a diferença é enorme na mesma às 52 semanas. Este gráfico mostra-nos precisamente essa evolução parando às 16 semanas, e isto é só para os doentes para os doentes observados com a resposta 40, mas leva-nos os dados todos a eito, percebendo que a diferença é realmente enorme na eficácia da resposta. Tal como no BASDAI, no ASDAS e na diminuição do score de Berlim nas ressonâncias magnéticas. Na qualidade de vida, quer medido pelo ASAS, quer medido pelo SF36,
e este é o resultado que foi realmente o resultado que fez com que houvesse mudança de RCM e passa a ficar indicado também na espondiloartropatia não radiológica. Pequenas pormenores, e estou mesmo a tentar encurtar e acabar o mais depressa possível, mas que me parece que, seja, que são importantes alguns postes que foram apresentados. No estudo MEASURE foi avaliado o papel poupador de anti-inflamatório durante 4 anos, isto são resultados acumulados dos 4 anos, e nos doentes que precisavam de início, na baseline, de mais anti-inflamatórios para controle da doença, essa diminuição teve uma resposta, uma variação de resposta sustentada em 4 anos para menos de um quarto. E pode parecer, mas se calhar deviam inibir completamente, estas doenças não são fáceis de gerir nos seus componentes múltiplos e na qualidade de vida que interferem. Ficar com um score de diminuição de anti-inflamatório de menos 25% aos 4 anos é um objetivo que é realmente modificador da qualidade de vida e até de complicações a longo prazo. Interessante, os doentes HLA-B27, neste mesmo acumulado do MEASURE, têm definitivamente melhores respostas do que as espondiloartropatias não HLA-B27. Continua a ter uma boa resposta no ASAS 20, ASAS 40, os doentes que são negativos para o HLA-B27, mas sem dúvida que os mais respondedores são os HLA-B27 e são aqueles que fazem com que realmente a resposta seja maior. Apesar de se manter resposta para as doses de 300 mg no ASDAI e no ASDAS, também para 150 mg. Na espondilite anquilosante com queixas periféricas, os dados que foram buscados em 52 doentes com 300 mg e 256 com 150, com dolorosas com uma média que não é muito alta, mas com componente de oligoartrite, que é realmente mais frequente na espondilite anquilosante, houve diminuição das queixas periféricas também, para além do adicional contributo axial. O skip pain, e só ponho mesmo este slide, foi publicado apenas em abstract, e o que mostra é que relativamente à dor há uma diminuição enorme à semana 8, por isso uma resposta que até é muito precoce, há uma diminuição enorme da dor à semana 8, e enorme que são os 33% dos doentes com componente axial versus 20% nos doentes com placebo com 2 meses de tratamento. Para terminar agora definitivamente, segurança, não podia deixar de ser. Acumulados os dados que reúnem 12.637 doentes, o perfil de segurança do secukinumab manteve-se, quer na artrite psoriática, quer na psoríase, quer na espondilite anquilosante. Há pequeníssimas variações e as infecções continuam a ser as mesmas, parece existir um bocadinho mais de infecções por cândida nos doentes com artrite psoriática. Parece-me que tem a ver com o facto da dose de 300 mg ser mais usada do que nos outros, que é 150 mg, mas a evolução ou abertura de doença, de uma doença inflamatória intestinal, quer crónica, quer colite ulcerosa, não foi assim tão diferente, um bocadinho mais na espondilite anquilosante, mas também sabemos que o seu risco é maior independentemente do fármaco. E termino aqui. Bem, Raquel, tu como moderadora podias-me dizer qual é a próxima, quem é o próximo conferencista? Aí na tua agenda maravilhosa. Na minha agenda aqui ao lado é o professor António Marinho com as novidades da artrite reumatoide. Sou eu próprio. Olha, antes de avançarmos gostava de fazer uma ou duas perguntas e aliás vem um bocadinho a par daquilo que estive a falar um pouquinho antes. Aquilo que, olhando para estes estudos, não é? Sobretudo na artrite psoriásica, porque eu acho que a artrite psoriásica é uma doença muito complexa de tratar e tem uma morbilidade enorme, uma incapacidade funcional enorme, e olhando sobretudo para o EXID, o que é que te faria decidir a escolha do adalimumab versus o secukinumab?
Nós temos tendência, e nós até como grupo e nas nossas discussões nós temos tido estas conversas, que se temos um fármaco que é tão eficaz e eventualmente com menos risco, empiricamente, não estou a falar dos dados em si, que devíamos usá-lo mais vezes em primeira linha. E estes dados vêm-nos mostrar que se calhar não deve ser esse o raciocínio. Ou seja, em situações pontuais em que, eu estou a falar especificamente por questões financeiras, não é? Porque é-nos imposto muitas vezes uma escolha por questões financeiras e que não são completamente erradas, porque nós temos que ter noção que a alocação de recursos é um princípio ético que temos que respeitar. E se temos acesso a tratamento de mais doentes, comparativamente com estarmos a pensar que teoricamente, pronto, nem vou mais delongar sobre isso. Nos doentes que não têm contraindicação para anti-TNF, não houve superioridade na utilização do secukinumab. E por isso não devemos manter-nos com a sensação que muitas vezes temos que devíamos estar a fazer um fármaco que nos parece que é mais eficaz. É mais eficaz nos doentes que têm uma psoríase cutânea grave com artrite psoriática. E nesses podemos até pensar que pode ser uma primeira opção. Nos doentes que têm contraindicações para anti-TNF, continua a ser uma excelente opção usarmos o secukinumab. Não houve uma demonstração de superioridade, mas também não houve uma demonstração de inferioridade. Não se quisermos ler os resultados reais. Não podemos tirar conclusões de que o facto de terem sido feitos os 300 miligramas, quando a dose de início são os 150, que os resultados foram inferiores, que seriam inferiores se tivéssemos usado os 150. Porque eu acho que na prática, e eu já pensei muito sobre estes dados e o que é que isto muda o meu raciocínio na prática, não é? Acho que o que muda é não ficarmos tão desconfortáveis quando queremos muito fazer secukinumab a um doente que não tem contraindicações para anti-TNF. Por isso, continua a ser uma excelente opção perante estes dados, no head-to-head, fazermos um anti-TNF em primeiro lugar. E nos doentes que não têm contraindicações, é uma excelente opção fazermos secukinumab em primeiro lugar. Não sei se respondi à tua pergunta. Eu posso uma das coisas que os estudos iniciais do secukinumab mostraram que provavelmente, tirando o aspecto da psoríase, como tu reforçaste, aí não houve grandes novidades do ECSI, de facto não houve. O secukinumab no início não mostrou ser fabulosamente superior aos anti-TNFs, aliás, de uma maneira geral não há nenhum fármaco que prove ser fabulosamente superior a nenhum outro. Mas uma das coisas que os estudos iniciais com o secukinumab mostraram era uma clara vantagem na dactilite e na entesite, e isso parecia ser uma mais-valia fantástica, porque nós não tínhamos argumentos. Eu devo dizer que para mim a grande surpresa do ECSID foi a ausência de vantagem aparente no tratamento das tendinopatias, quer na forma de entesite, quer com as dactilites. Visto alguma coisa na metodologia, e esta pergunta é um bocadinho retórica, porque todos nós estivemos a olhar para isto e a tentar ler nas entrelinhas, mas enfim, para efeitos de discussão pública, porquê é que pode ter havido uma discrepância tão grande entre os resultados iniciais e este? Any thoughts? Não sei se na metodologia pode haver alguma nuance, são 52 semanas, é um sim ou não, não há uma melhoria de, por isso é muito mais dicotómico os dados que foram analisados, é tem ou não tem, nós não sabemos se houve melhoria do número, e eu acho que isso pode ser um assunto. O outro assunto era, eu não tenho noção, ou antes, tenho noção que não aconteceu uma análise adequada das entesites e das dactilites nos ensaios com o adalimumab. Por isso, o head-to-head acaba por nos levar a um sítio que se calhar não tinha sido assim tão bem analisado no adalimumab.
E aí não há desculpas de metotrexato, não é? Só na retenção. O que eu acho que pode ser o principal modificador para o secukinumab, porque nós todos temos noção de que respondem muito bem, principalmente as entesites, as dactilites também, mas é o sim ou não. É a cadência dicotómica da variável. Há um outro aspecto, sim, claro, há um outro aspecto que se calhar valia a pena frisar, que tem a ver com a rapidez da ação, que é diferente dos dois, e isso pode ser um fator muito importante, não te parece? Há doentes que respondem muito rapidamente. Estamos a falar do secukinumab. Estamos. Há doentes que respondem muito rapidamente e há doentes que demoram quase 6 meses a responder. Tenho algum prurido em avançar muito mais do que isso, porque vai depender muito de como se contam as entesites. Em ensaio clínico é óbvio que está ali taxativo, mas eu fui joint assessor do ECCID e não sabia o que é que estava a acontecer do resto da doente, mas eu sentia a entesite, pensava, isto está melhor do que estava da última vez, mas eu tenho que contar na mesma. E essa sensação no ensaio clínico, eu acho que se reflete também na estatística feita dicotomicamente. O tempo depende muito dos doentes. Eu não gosto de pôr nesse patamar, porque há doentes que nós, na experiência clínica, respondem muito rapidamente. E acaba por a dor na espondilite também mostrou às 8 semanas uma diferença grande. Há outros que realmente demoram muito mais a responder. O que me parece, sabes, o que me parece aqui no meio destes dados, aliás, também se vê para trás nos outros estudos, estes ensaios carecem dos mesmos erros pré-ensaio, digamos, que carecem, por exemplo, dos ensaios para a esclerodermia e outras doenças que temos vindo a discutir, que têm muito a ver com a forma como eles são vocacionados para o primary endpoint, e o primary endpoint tem que ser aquele e não atinge aquele e ninguém quer ver mais nada, não é? E de facto, eu penso que é preciso trabalhar melhor aqueles dados. Efetivamente, nós não conseguimos obter dados tão importantes como, por exemplo, se a entesite, por exemplo, no estudo do ixekizumab, nós conseguimos ver isso. E aqui não conseguimos ver, que é, por exemplo, a associação de Demartes com o adalimumab versus a associação de Demartes com o secukinumab. Nós percebemos, por exemplo, no estudo com o Ix, que a vantagem do adalimumab, sobretudo na artrite, se via pela associação, coisa que não se via com o outro. O que quer dizer que é provável que aqui também aconteça o mesmo. O que quer dizer que, por um lado, não só aqueles que têm doença psoriásica muito mais grave, como aqueles que provavelmente não sejam bons candidatos a fazer terapêutica combinada, por vários motivos, não poderem fazer metotrexato, leflunomida ou outros fármacos, é muito possível que tenhamos aqui nichos terapêuticos que não estão a ser avaliados devidamente. Não é? E particularmente no ECCID, deixa toda a gente desconfortável, não é? O facto da dose que foi usada terem sido os 300 miligramas, porque acaba por nos deixar um bocadinho, é off-label, e acaba por nos deixar um bocadinho atrás quanto para termos dados na mão para escolher em primeira linha o secukinumab nessas circunstâncias. Temos que andar para a frente, estamos neste momento 20 minutos atrasados com a discussão. Reforço para quem nos está a ouvir em direto para fazerem perguntas no chat para depois podermos lançar num bocadinho no final com o tempo restante. Passando então a palavra ao professor António Marinho para novidades na artrite reumatoide. Vou dar aqui 2 minutos, rapidamente. Então, novidades em artrite reumatoide. E aquilo que eu coloco logo aqui em primeira linha e que eu acho que é uma coisa que tinha sido levantada já no ano passado em 2 ou 3 papers, que é: não há relação, ou não parece haver relação de metotrexato com a doença intersticial pulmonar associada à artrite reumatoide. Já num paper de 2019 se tinha levantado isto num estudo multicêntrico.
E aquilo que nos chama a atenção é que, inclusive, parece, apesar de ser retrospectivo, parece haver algum papel de diminuição de risco de desenvolvimento de doença artificial pulmonar em doentes que estão a fazer metotrexato. Eu não me espanto a este resultado, atenção. Não fiquem a pensar aí que é grande surpresa, não. À medida que nós temos muito mais doentes a fazer metotrexato desde o início, ou seja, o número de doentes que vemos com doença intersticial pulmonar, se formos olhar para trás, provavelmente reduziu. Nós vemos muito menos envolvimento intersticial pulmonar nos doentes mais atuais do que se via nos doentes que nos foram transmitidos da época em que se usava muito pouco metotrexato. E, portanto, parece que isto poderá ter alguma lógica e a probabilidade parece ser quase 5 vezes menos, mas isto são estudos retrospectivos. E, portanto, vamos continuar. Isto não quer dizer, atenção, isto não quer dizer que um doente que tenha doença intersticial pulmonar estabelecida com perda de função pulmonar, que seja seguro estar a introduzir metotrexato. Não interpretem isto dessa maneira. Okay? Ou que a gente agora vá passar a pôr metotrexato porque achamos que afinal não faz mal àquilo. Okay? O dizer é que, provavelmente, o metotrexato colocado desde o início da doença reumatoide, poderá prevenir todos os aspectos sistémicos da própria doença, incluindo a doença intersticial pulmonar. Eu queria passar este texto, não está fácil. Depois, curiosamente, mais um póster, um abstract sobre a inibição da JAK na artrite reumatoide. Aqui foram centenas de pósters e abstracts que foram vistos. Este estudo com 25 mil doentes, 19 registros, comparando a utilização de JAKs, inibidores de TNF, abatacept e inibidores de interleucina 16, aquilo que chego à conclusão é que há um volume de descontinuação significativamente inferior nos doentes a fazer inibidores da JAK versus anti-TNFs. Isso não se vê, curiosamente, com o abatacept e com os inibidores da IL-6. É? Isto poderá ajudar na definição do início de terapêutica em alguns tipos de doentes, mas ficamos com isto em retenção, que de facto poderá haver aqui algum benefício nesse aspecto. Visto pelo prisma contrário, e por isso é que eu coloquei estes dois dados em conjunto, é que parece haver um risco inferior de tromboembolismo venoso nos doentes a fazer anti-TNFs na artrite reumatoide, o que é uma curiosidade, tendo em atenção aos dados que nós vimos a ter em relação aos inibidores da JAK. Fica aqui apenas uma notação, incluindo anti-TNFs versus DMARDs convencionais. O risco parece ser superior nos DMARDs convencionais. É claro que o risco é superior nas pessoas com mais de 65 anos e com menor função. Seria espantoso que não fosse. Mas é uma informação que nos dá que pensar quando vamos escolher um fármaco e nas características dos nossos doentes. Depois, uma novidade acerca do estudo comparativo head-to-head do abatacept versus o upadacitinib, ou o upadacitinib também é um inibidor seletivo da JAK2, e portanto, que não, ou seja, mais parecido com o baricitinib e menos parecido com o tofacitinib, se formos ver as famílias de inibidores da JAK, está aprovado para a artrite reumatoide e penso que estará para aprovar ou estará já aprovado para a psoriásica, penso que ainda não está. Mas, de todas as maneiras, este estudo é um estudo comparativo e que tem algumas curiosidades. De facto, o upadacitinib é superior em todos os aspectos no ACR50, 70 e SEDAI versus o abatacept. Curiosamente, na fadiga, na dor, inclusive na remissão mais restritiva, na remissão booleana mais restritiva, ou seja, o número de doentes que fica quase sem sintomas nenhums, a superioridade não se nota. E isto é interessante porque nós estávamos a pensar que os inibidores da JAK na dor e na fadiga seriam imbatíveis e, afinal de contas,
serão imbatíveis versus outros fármacos, não parece ser versus avatacepto. Mas aquilo que é mais chamativo é a segurança. E a segurança do avatacepto é significativamente superior. E temos de terem atenção, quer em número de infecções oportunísticas, eventos adversos, linfopenia, sobretudo na linfopenia, manifestações hepáticas, e não houve, curiosamente, diferenças. No herpes zóster, outra curiosidade, estaríamos à espera que o pazacitinib tivesse mais herpes zóster, mas não, e nos eventos pneumonibólicos. E aquilo que quem apresenta este póster chama a atenção é que temos que escolher entre duas balanças. A eficácia superior do pazacitinib versus a segurança superior do abatacepto. E que é, de facto, uma balança que tem que ser pensada e, mais uma vez, nós temos que escolher os doentes que vamos introduzir um fármaco com estas características e saber exatamente para que lado é que a coisa vai pender. E, em alguns, a segurança vai ser mais importante. Noutros, nós queremos toda a eficácia do mundo, porque já falharam quase tudo. Nós temos que pensar nestes dois pontos. Também, claro, temos que pensar nos pontos económicos, também não é o menor ponto, mas é uma curiosidade, e sobretudo esta curiosidade da dor, não vermos aquela diferença que estaríamos à espera. Passaram 17 anos do estudo BEST, eu achei este trabalho fabuloso, porque continuamos a ter dados do primeiro estudo estratégico, que tem 4 braços, um com biológico à cabeça. Continuamos a produzir dados desses estudos, e agora estes dados sobretudo são sobre a mortalidade destes doentes. Será que esta estratégia treat target com qualquer destes esquemas alterou completamente a mortalidade destes doentes? A informação que tivemos aos 10 anos é que não. Aos 10 anos é que não havia grandes diferenças. Curiosamente, e sobretudo não havia grandes diferenças entre os 4 braços em termos de mortalidade. Qualquer um destes braços, o grupo, a mortalidade associada a estes braços era exatamente idêntica. E, portanto, o facto de terem começado com um esquema com infliximab versus mais prednisolona ou combinação ou monoterapia sequencial não parecia ter alterado, curiosamente, nada. Aos 17 anos, o número de mortes foram, do todo global, foi de 28%. 143 doentes versus o número de mortes expectável na população de referência, que foi 105. Ou seja, continua a haver uma diferença importante em termos de mortalidade, independentemente da estratégia e da ótima resposta terapêutica. É que isto quer dizer que, passados estes anos todos, independentemente da excelente terapêutica que isto é para o componente articular, ainda não temos uma excelente resposta, ainda não temos aquilo que nós queríamos, que era uma redução significativa da mortalidade precoce destes doentes. Okay? E isto é bem um bocadinho contra aquilo que nós estávamos à espera. Bem um bocadinho contra o que estávamos à espera. Que o melhor controle da doença, sobretudo com esquemas mais intensivos, com low disease activity logo do início, que tivesse impacto não só na qualidade de vida, mas na mortalidade. E isto, aos 17 anos, são 17 anos de experiência, demonstra que, afinal de contas, ainda temos um caminho longo para andar. Também escolhi este estudo multicêntrico randomizado na artrite reumatoide em fase inicial, a comparar terapêutica convencional versus 3 esquemas de biológicos. Isto já foi muitas vezes tentado, tentar logo no início pôr um biológico. Este é o primeiro, talvez, que apresenta 3 esquemas diferentes de biológicos, ou seja, compara vários mecanismos de ação diferentes. Abatacepte, tocilizumab, certolizumab pegol com anti-TNF e terapêutica tripla convencional, seja ela com corticoides, seja uma terapêutica de metotrexato com corticoides. De facto, as remissões foram
elevadas em todos os grupos de tratamento. O único que mostrou alguma diferença versus o tratamento convencional foi o abatacept, que parece que neste congresso ganhou aqui dois pontos positivos e, de facto, na margem de não inferioridade, peço desculpa, o esquema inicial com abatacept na artrite reumatoide em fase inicial parece ser melhor do que qualquer outro desses esquemas, uma melhoria acima, mais próxima dos 10%, não atinge a margem que eles queriam que seria, a margem dos 15%, mas de facto tem alguma importância e nota-se aqui alguma diferença. É claro que no fim do dia não parece que isto justifique darmos saltos na terapêutica, ou seja, começarmos à cabeça com biológicos versus uma terapêutica convencional e seguirmos a estratégia que nós temos em cima da mesa, ou seja, a diferença não é fabulosa. Termina aqui a minha parte da artrite reumatoide. Raquel, tentei recuperar o que podia. Sim, e bem, e com algum sucesso. Ainda assim, estamos com algum atraso, é muito importante ouvirmos a parte das vasculites, razão pela qual iremos passar a seguir para as novidades em vasculites ANCA com o professor José Delgado Alves, que eu creio que já está com os slides disponíveis. Relembro quem está em direto, que pode fazer perguntas para o bate-papo. Se não tivermos oportunidade de, no fim, responder em direto, seguirão as respostas pelo chat também. Ora bem, vasculites associadas ao ANCA, de novo, uma passagem muito rápida pela investigação básica, fundamentalmente associada à genética e a biomarcadores de doença, e depois uma discussão clínica que eu centrei à volta da terapêutica de indução e da terapêutica de manutenção. Do ponto de vista da investigação básica, há um trabalho interessante, já tinha sido identificado de alguma forma em Genome-Wide Association Studies, portanto, na análise dos estudos de genéticos populacionais, encontrou-se uma coisa interessante, é que não havia nenhuma relação no que diz respeito à ativação ou expressão génica em doentes com ANCA, vasculite associado ao ANCA, MPO versus PR3, ou seja, nós temos a percepção clínica que isto são vasculites diferentes, ainda assim é interessante perceber que do ponto de vista genético, os doentes que expressam doença MPO ou doença PR3 associadas são completamente diferentes. E foi expor esta questão agora nesta reunião, apesar de já ter sido comunicada antes, e aquilo que acontecia às do inglês, mas aquilo que eu gostava de transmitir é que o mesmo tipo de ação foi encontrada. Isto é curioso. Aquilo que acontece é que a diferença entre MPOs ou ANCAs negativos é completamente distinta do ponto de vista genético. Portanto, parece que há uma diferenciação genética grande que condiciona a evolução, pelo menos, do fenótipo imunológico nestes doentes. Por outro lado, estou a tentar passar isto, mas já está. Este é um outro aspecto particularmente interessante, e este estudo tem muito interesse, não só pelo seu potencial na vasculite associada ao ANCA, particularmente nas suas manifestações renais, mas pela transação ou transposição que se pode fazer para outros estudos. Aqui, aquilo que foi estudado pelo grupo do Charité de Berlim teve a ver com a detecção de células T no
E aquilo que os autores chegam à conclusão é que há um aumento das células T urinárias quando há vasculite ativa do ponto de vista renal. E, curiosamente, há uma variação no sentido das T-Rex quando os processos estão ativos, sugerindo que esta forma citométrica de avaliar o sedimento pode dar-nos uma boa ideia da atividade renal deste tipo de doentes. Depois, do ponto de vista clínico, eu gostava de falar de dois grupos particulares. Dentro da indução terapêutica, a importância das doses baixas de corticoides versus doses mais altas e do estudo Advocate, e depois da terapêutica de manutenção, dados de vida real e da comparação do rituximab com a azatioprina no contexto da doença ANCA positivo. Apenas para mostrar que no tratamento das vasculites associadas ao ANCA, a mortalidade, isto é, são dados históricos e tem a ver com a variação da mortalidade e da doença renal terminal, e aquilo que se mostra aqui é que ela é mais elevada nos primeiros tempos de doença, e de facto a principal causa de morte na avaliação de um cohorte histórico de um grande número de doentes tem a ver com 20% da ativação da própria doença, mas 50% dos casos são por infecções. E portanto nós reparamos, e quando vamos para o ano 2, continuam as infecções a sobrepor-se aparentemente à atividade da própria doença. E aquilo que nós vamos ver aqui é que doentes que foram tratados de uma forma mais agressiva do ponto de vista da corticoterapia não parece terem mostrado quaisquer tipo de vantagens terapêuticas. Dito de outra forma, poderia haver um potencial maior risco de infecções com o aumento da corticoterapia, o que também não estou certo que seja assim, mas em qualquer dos casos há essa sugestão, mas acima de tudo não haverá vantagem no tratamento com doses elevadas de corticoides numa primeira abordagem e as doses simples sem fazer induções por pulso na vasculite associada à ANCA parece não ter desvantagens em relação a uma ação mais agressiva desse ponto de vista. O outro dado que me parece importante é qual é que é a importância da plasma FERS na indução da terapêutica, e enfim, se dúvidas houvesse em relação a isto, nós temos aqui a demonstração que não há qualquer vantagem no que diz respeito à mortalidade ou à prevenção da doença renal terminal na utilização da plasma FERS neste tipo de doente. Mas eu gostava de chamar a atenção que há um conjunto de doentes que fizeram doses baixas ou doses standard de corticoides associados ou não a este tipo de terapêuticas. E o que é interessante é que, independentemente da análise da plasma FERS, que já se percebeu que não é eficaz, não houve inferioridade na utilização de doses reduzidas abaixo dos 0,5 mg por quilo de corticoides. Mais uma vez a sugerir, e este é um dado que nós começamos a ter a percepção na terapêutica das doenças autoimunes, na área oncológica isto também é claro, nós com grande frequência tínhamos a percepção que nos corticoides mais é melhor, com pulsos de 500 mg, de 1 grama, hoje em dia esses pulsos estão a ser reduzidos para 250 e 125 mg, e aqui de novo mais uma evidência de que, exceção feita a situações hiperagudas, em tratamentos, em doenças crónicas, graves ou não graves, a utilização exagerada de doses elevadas de corticoides não traz vantagens terapêuticas e pode trazer um aumento das infecções. O Advocate Trial, aquilo que pretendia era utilizar um esquema diferente. Estamos a falar do Avacopan, é uma droga oral e é um antagonista do receptor do C5 ativado. E portanto a ideia aqui era utilizar na indução este fármaco versus a corticoterapia. Este é o desenho do estudo. E em termos práticos, aquilo que aconteceu, desculpem,
Ainda não estamos muito certos, não temos evidência clara, não há resultados claros apresentados aqui, mas parece que as vantagens não foram absolutamente fantásticas. Vamos ver quando os resultados finais foram apresentados. No que diz respeito à terapêutica de manutenção, eu estou a tentar acelerar o máximo possível, esta é uma análise retrospectiva de dados do mundo real, utilizando quase 1.500 doentes em 5 países europeus, e o que é interessante é ter a percepção que a terapêutica utilizada na manutenção variou extraordinariamente de país para país, e reparem aqui que houve a maior parte dos doentes iniciaram o seu processo de terapêutica de manutenção à volta dos 4 a 6 meses, mas houve centros que só começaram terapêuticas de manutenção para além do ano. E a realidade é que mesmo na terapêutica de manutenção, a esmagadora maioria dos doentes continuaram a ter o seu tratamento baseado na corticoterapia. E mesmo que a percentagem de doentes em remissão completa, apesar de estarem numa terapêutica de manutenção com doses relativamente importantes de corticoterapia, não chegou aos 50%. Portanto, claramente há um unmet need, nós ainda não conseguimos entrar em remissão completa nos doentes com vasculite ANCA positivo. E é isto que se pretende ver aqui, apesar de haver uma instituição de uma terapêutica razoavelmente agressiva desde o mês 6, mês 12, mês 18 e mês 36, a realidade é que pelo menos um terço dos doentes ou morreram ou tiveram exacerbações importantes e há uma percentagem muito grande de doentes que ainda não conseguem atingir a remissão neste contexto desta doença. Portanto, temos de trabalhar mais na indução e claramente temos que otimizar a terapêutica de manutenção. E finalmente, o Ritazarem é um estudo que pretendeu comparar a utilização de rituximab com azatioprina na terapêutica de manutenção da vasculite ANCA. E já alguns centros haviam utilizado doses de rituximab, inclusive era a ordem dos 500 miligramas. Aqui a dose que acabou por ser utilizada foram 4 infusões de 1 grama de rituximab, portanto 1 grama aqui separado de 4 semanas, 4 tratamentos com corticoides que poderiam ir até ao 1 miligrama por dia, e era esta a comparação que se pretendia fazer em 170 doentes, 2 grupos com 85 cada um. E aquilo que nós percebemos aqui é uma vantagem do rituximab, uma vantagem clara do rituximab versus o grupo baseado na azatioprina na terapêutica de manutenção. Portanto, a sugerir que de facto a melhor aproximação, e eu relembro que naquele coorte inicial de quase 1.500 doentes, apenas 20% ficaram a fazer rituximab na manutenção. Estes resultados parecem sugerir que o rituximab, claramente, aqui neste caso, na dose de 1 grama, 4 administrações de 1 grama, parece ter sido extraordinariamente importante na manutenção destes doentes tão perto da remissão quanto possível no contexto da vasculite ANCA positivo. Portanto, resumindo, a ideia de que os MPOs positivos e negativos no caso da vasculite eosinofílica são muito distintos geneticamente, tal como nas vasculites ANCA positivas gerais o MPO e o PR3 eram diferentes, portanto parece haver aqui uma correlação entre a genética e as diferenças destes autoanticorpos. A importância potencial das células T, particularmente os T-regs, no sedimento urinário como biomarcador de atividade renal, e depois o facto, digamos, o último prego no caixão da plasma FERS na sua ineficácia na vasculite ainda que severa, e a utilização preferencial de doses mais baixas de corticoides que diminuem as complicações,
e não comprometem a resposta. Há algum potencial na inibição do receptor do C5A, mas o júri ainda não decidiu e finalmente parece que o rituximab também na terapêutica de manutenção pode ser particularmente importante no contexto do estudo que mostrei na dose de 1 grama, uma terapêutica em cada 4 semanas. Raquel. Obrigada, Zé. Nós atrasámos um bocadinho, mas eu acho que valeu a pena ouvirmos isto assim. Esta sessão de 2 horas é extensa. Só e uma... nós estamos a tentar meter o Rocio na rua da Betesda, não é? É assim que é o provérbio. Por isso, não me incomoda, não sei se incomoda o professor António Marinho o facto de nós estarmos a atrasar um bocadinho. Tenho uma pergunta inevitável relativamente ao tratamento de manutenção com rituximab deste ensaio. É muito diferente do que temos falado de rituximab de manutenção das vasculites do coorte francês, não é? Não é bem a manutenção que nós estávamos a ver os resultados, é uma manutenção um bocadinho pós-indução, deixa lá... Induzir mais devagar durante mais umas semanas, não é? Eu chamaria esta manutenção um elo de ligação, digamos, um down escalating da indução. É assim uma espécie de meio termo entre a indução e a manutenção. Parece-me que é mais uma consolidação da indução ao longo de mais tempo com doses mais baixas, é verdade, de facto. Parece que sim. Pronto. Vamos precisar de algum tempo de follow-up para percebermos se depois destes 6 meses iniciais, exatamente, se realmente se mantém de futuro a resposta prolongada. Vamos passar então finalmente para a última apresentação do professor António Marinho com o resumo das vasculites grandes vasos. Bom, obrigado pela passagem. Foi de facto fabuloso esta última apresentação com a... Parece que é das doenças sistémicas que têm tido mais informação positiva nos últimos anos, sobretudo nesta, com o rituximab no tratamento de indução e manutenção. Curiosamente, vamos falar agora das vasculites grandes vasos. Eu peguei neste slide da Maria Cid numa conferência que fez sobre o tratamento de large vessel vasculitis, em que chama a atenção e toca o dedo na ferida, de facto, nos pontos mais importantes desta doença. Continua a haver uma significativa morbilidade nesta doença, chega a 17% a perda de doentes que perdem visão, e mais uma vez chama-se a atenção dos 50% a 60% de recidiva durante o desmame da corticoterapia. E, mais uma vez, o Congresso EULAR apanha muito da informação do grande trial que nós tivemos a felicidade de participar, o JAI-ACTA, que foi, de facto, um dos trials mais revolucionários e que aprovou para o tratamento da artrite de células gigantes o primeiro fármaco que não fosse só corticoide numa doença com estas características. E o John Stone trouxe-nos, mais uma vez, uma quantidade enorme de informação. Eu vou cingir um pouquinho à informação que ele nos trouxe, de pequenas características destes grupos. Uma delas é doentes que tiveram terapêutica adjuvante no JAI-ACTA com metotrexato, ou seja, doentes que por acaso também fizeram metotrexato, que não estava fora do protocolo do ensaio, a possibilidade de haver esta terapêutica associada. E há um esquema terapêutico com tocilizumab e prednisona. E aquilo que parece nesta análise pós-hoc é que não houve nenhum tipo de benefício nos doentes fazerem também metotrexato associado ao tocilizumab e aos corticoides. E, portanto, não fará sentido ou enterrará definitivamente o uso de dimartes nestes doentes quando temos esta perspectiva atual. Por outro lado, dados aos 3 anos que nos levantam aqui algumas questões na estratégia terapêutica inicial. É o tempo de flare
e de disposição a corticoides em doentes com new onset, ou seja, novos doentes, e doentes em relapse, tratados com rituximab ou placebo, e os resultados aos 3 anos. O GIACTA vocês já conhecem, teve 4 braços terapêuticos, placebo, 2 braços com placebo e desmame rápido de corticoide, um braço placebo com desmame rápido de corticoide, um braço placebo com desmame mais convencional de corticoides, um braço de terapêutica com tocilizumab semanal com um esquema de desmame rápido de corticoides e um braço com um esquema de tocilizumab quinzenal com desmame rápido de corticoides. Sabemos que aos 3 anos há uma coisa que chama logo a atenção, é que os esquemas com tocilizumab foram claramente superiores, sejam eles, desde o início, sejam eles no relapse, ou seja, na recidiva da doença, nos doentes que começaram corticoides, e no tocilizumab semanal versus o placebo em qualquer uma destas circunstâncias. Ou seja, não há dúvidas nenhumas em relação a isso, e sobretudo a dose cumulativa de prednisona é extraordinariamente diferente. Muito significativamente diferente. E claro, isto com impacto quer no número de infecções, quer no número de consequências associadas à corticoterapia. Uma das grandes surpresas do GIACTA é que o grupo com corticoides teve significativamente mais infecções do que o grupo que fez tocilizumab com diminuição rápida de corticoides. Isso foi outra das surpresas e do medo que se teria com as características destes doentes. Em conclusão, de facto, há aqui uma diferença. O esquema quinzenal não é, de facto, o melhor. Os flares no esquema quinzenal versus o esquema semanal são significativamente superiores, mas a verdade é que o grupo que fez tocilizumab semanal é o grupo que aos 3 anos tem um número significativamente diferente de flares e da dose cumulativa de corticoides. Portanto, aqui levanta-nos a questão, quer seja na doença grave que recidiva, quer seja na nova doença, qual é o melhor esquema terapêutico inicial destes doentes? Se devemos continuar a fazer esquemas em monoterapia com corticoides desde o início e com os desmames convencionais, ou se os doentes com artrite de células gigantes passaram a ter como state of the art o tratamento com tocilizumab e desmame rápido de corticoides? E termino aqui a minha apresentação deixando esta pergunta no ar, porque me parece que o state of art aqui também vai mudar. Obrigada, António. Nós, tendo estado em direto, há muitas pessoas que com certeza não conseguiram estar em direto e poderão depois ouvir a apresentação. Houve algumas questões que foram sendo colocadas e eu seleciono duas questões feitas pela doutora Joana Vetes. Uma que é: devemos ou não largar o mito de manter anti-inflamatórios não esteroides nos doentes que estão bem com espondilite anquilosante, ou seja, devemos largar a dose diária de anti-inflamatórios quando os doentes sob biológico estão bem? Quais são as vossas opiniões? Eu emiti a minha por online, quais são as vossas opiniões? Eu acho que isso é um princípio de segurança terapêutica, não? Não faz Ponto sentido. final. Acho que é um princípio de segurança terapêutica. Não faz sentido que um doente que esteja em remissão mantenha a longo prazo uma terapêutica contínua com anti-inflamatórios. Sabendo nós as consequências a longo Eu prazo. estava de, eu estava de acrescentar que a terapêutica crónica com anti-inflamatórios está longe de ser inócua. Exatamente. Sim. Portanto, é uma terapêutica muito, muito perigosa a longo prazo. Claro. E, portanto, não há demonstração de vantagem, deve pura e simplesmente ter parado. A outra questão é, com este estudo, que nós ainda não estamos completamente familiarizados do rituximab nesta consolidação barra manutenção, os doentes a seguir não fazem azatioprina, certo? Não. Não. Ok.
vamos precisar realmente de ver a longo prazo se esta resposta é uma resposta que se irá manter, porque no fundo acabam por ficar sem terapêutica, que é perfeitamente viável, deixa-nos sempre um bocadinho desconfortáveis, mas vamos ver, pode ser que também aprendamos a não ficar tão desconfortáveis depois de fazermos uma terapêutica tão intensa no início. Não houve mais nenhuma questão no chat? Algum comentário que queiram fazer? Eu não sei se tenho tempo a fazer dois ou três comentários. Tempo real, não, mas tempo com o desconto inicial, talvez um bocadinho. Ok, eu só gostava de fazer três comentários muito rápidos em relação a três fármacos. Primeiro, abatacept. Todos os estudos desde o princípio do abatacept mostraram ser um fármaco excepcional, mostraram ser um fármaco extraordinariamente seguro e bastante eficaz. Na minha opinião, o abatacept é um daqueles fármacos que foi altamente penalizado por opções comerciais e não por questões científicas. O abatacept saiu do horizonte de terapêuticas mais por opções comerciais, que depois resultaram em preços e na perda de experiência, mas foi um fármaco que sempre se revelou excepcional. E eu, de vez em quando, pergunto-me porquê é que não usamos mais. Segundo, tromboses venosas têm sido, de facto, um problema com a JAK. O padacitinib, agora já vai tarde, sugere que pode haver menos trombose do GER, e isso foi apresentado aqui, poderá ser uma mais-valia na comparação do JAK. Aliás, nós começamos a perceber que nem todas as inibidores do JAK são iguais, há uns que têm mais problemas nuns, outros mais problemas noutros, portanto adivinha-se que quanto mais soubermos sobre isto, melhor vai ser traçar perfis para uns e para outros. E finalmente eu gostava de fazer um comentário que é um bocadinho desafiador, e tem a ver com os 300mg do Exceed, no que diz respeito ao secukinumab. E aqui o meu problema é este. Eu percebo que 300mg é, em teoria, nós percebemos porque é que foram postos 300mg no estudo. É porque se nós queremos aproveitar moderados a graves no PASI e eles sabiam que esse era o fator positivo, então tem que ser 300mg, sob pena de ficar subtratado. E portanto é preferível fazer off-label em baixo do que em cima, se faço entender. Ou fazer off-label em baixo do que ficar subtratado em cima. Mas a realidade é que nos estudos de artrite psoriásica não mostrou haver vantagem. O que significa que quando nós estamos a falar de 300 na artrite psoriásica, não é tanto, é uma comparação infeliz porque estamos a utilizar doses mais altas, mas é mais que estivermos a gastar uma dose que não era necessária, porque a dose mais baixa teria a mesma eficácia. Digo isto no sentido de não valorizar demasiado o estudo, mas também não desvalorizar demasiado a utilização dos 300. Foi fundamentalmente desperdiçado, mas desde o início que se diz que 150 seria suficiente, aqui a intenção dos 300 foi para atingir as psoríases graves, que aí sim é preciso a dose mais alta. Desculpa, era só estes três. Tu falaste? Sim, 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 sim. Só queria... Obrigada. Também gostava de fazer um comentário em relação a isso, desculpem lá este tempo, mas eu estava aqui a olhar para isto e nós temos uma tendência a desvalorizar os estudos head-to-head. Ou melhor, nós temos uma tendência a colocar como uma falha de endpoint num estudo head-to-head de um fármaco que tem 22 anos de utilização e que é extraordinário versus um que tem 2 ou 3 anos de utilização, e achar que o estudo foi aquém daquilo que nós estávamos à espera. Eu não acho nada disso. Eu acho que é extraordinário, mesmo num estudo head-to-head, o facto de não ter demonstrado não ser inferior. Nós estamos a comparar fármacos com 22 anos de utilização versus um fármaco que tem muito pouco tempo de utilização, em que nós não conhecemos muitas das nuances que estão aqui envolvidas em relação ao mecanismo da ação e ao subtipo de doentes que vão responder melhor ou pior. Portanto, eu não fico muito chocado com estes dados, espantava-me que fossem muito diferentes. A questão que tu estás a levantar é uma questão muito importante na prática, claro. Para a prática clínica. O ensaio em si, o ensaio foi desenhado para superioridade, não é? Exatamente, mas a questão na prática é esta.
Nós temos um fármaco que tem biosimilar e que custa 300 euros por mês. E, portanto, nós, menos de 300 euros por mês. E, portanto, nós, à partida, até prova em contrário, com 20 e tal anos de utilização, este é o fármaco que nós vamos utilizar. E obviamente, que um estudo destes nos diz, ok, mas realmente a alternativa que nós temos não é muito superior e é mais cara. E, portanto, ok, aqui estamos neste ponto de ação. Agora, temos o outro lado da balança. Nós temos que continuar a olhar, temos que continuar a olhar que, de facto, os fármacos não são inferiores e que temos grupos de doentes que não devem ter anti-TNFs como drogas de fundo. Não nos podemos esquecer disso. E temos também grupos de doentes que provavelmente não devem fazer terapêuticas combinadas. TNFs mais metotrexato. E, portanto, há aqui um nicho terapêutico que nós não nos podemos esquecer. Porque muitas vezes nós vamos desvalorizando, ou melhor, valorizando só o custo e desvalorizando o componente da melhor escolha terapêutica. Neste momento começa-se a olhar e começa-se a ver quais são os doentes que vão para um lado e vão para o outro. Não é? E acho que nós, com o tempo, vamos ter que tratar de começar a fazer alguma pedagogia em relação ao grupo de doentes que deve manter-se nos esquemas que nós conhecemos bem, versus aqueles que já não faz sentido entrar nesse esquema. Okay? E seria espantoso que qualquer um destes fármacos fosse superior ao adalimumab de forma significativa. Porque não houve nenhum que fosse em coisa nenhuma. Portanto, seria espantoso. Eu não fico insatisfeito, não fico insatisfeito, mesmo com os jacos na artrite reumatoide, que eles mostrem, pelo menos, não serem inferiores. Okay? Porque pelo menos temos outras opções terapêuticas. Sim, sim, sim. Isso é o mais importante na prática clínica. Psoriásica, não temos mesmo outras. Não temos mesmo outras. Mas isto é o nosso desabafo de fim de noite. Não sei se querem dizer mais alguma coisa. Acho que já passamos um bocadinho o tempo. Cabe ao professor António Marinho terminar a reunião, creio, não é? Então, dou por fim da reunião. Isto foi 2 horas de trabalho intenso, mas para trás foram muitas horas deste grupo de pessoas a rever todo o congresso e olhar e escolher e selecionar a informação que trouxemos. E, portanto, quero agradecer muito ao José Delgado Alves ter entrado neste jogo, porque realmente para nós é também desafiante, porque nos obriga a estudar um bocadinho mais e andar em cima horas e horas e horas e a selecionar informação, e a selecionar informação que não é fácil de digerir, alguma dela é bastante complexa. Volto a dizer que tenho pena de estarmos a ir muito para as doenças patrocinadas entrando pela indústria e menos para as doenças sistémicas, que nós internistas fazemos muita diferença nesse tipo de tratamento, no tratamento dessas doenças. Tenho pena e espero que nos próximos anos isto mude um bocadinho. Mas, de qualquer maneira, acho que tivemos aqui muita informação interessante que podemos discutir nos próximos meses e até levar para o nosso congresso do NEDAI. Obrigado a todos, uma vez mais. Obrigada. Obrigado a quem esteve a ouvir estas 2 horas e quase meia de trabalho. Obrigado. Obrigado. Bom fim de semana. Igualmente. Bom fim de semana.